Oi galera, tudo bem com vocês? E olha só, antes de começar o vídeo, já vou pedir para vocês deixar aquele like legal aí, ó, se inscrever se não é inscrito e ativar o sininho. Bom, para começar, já vou dizer, ó, às vezes a gente coloca tantas notícias ruins, né? Fala só de coronavírus, enfim, eu quero que vocês relaxem um pouco. Então eu vou citar aqui as 5 modas de sofrência que eu mais escuto sertaneja. Não tô sofrendo, tô solteirão, tô feliz. E mesmo que eu tivesse, por exemplo, na minha lua de mel de casado, eu ia estar ouvindo essas modas, porque eu gosto, gente, gosto bastante. Então, ajuda a gente aí, se inscreve se não é inscrito, deixa o joinha. E vamos lá então para as 5 modas que eu mais escuto sertaneja sofrência. Bora pro vídeo. Bom, gente, vou falar pra vocês que eu vou cantar um pouquinho, às vezes canto feio, tá? Mas é só pra vocês descobrirem qual música que é. A primeira música que eu tô escutando bastante é... Não vou dizer que ela é sertaneja, né, gente? Ela é uma mistura aí, mas enfim, eu gosto muito dela. É mais ou menos assim, ó. Será que vocês conhecem, ó? Mudei de endereço, mas eu nem tô tão distante. Roda um pedaço pra gente. Mudei de endereço, mas eu nem tô tão distante. São 5 quadras a mais do que a casa de antes. Tô tentando me desapaixonar, mas vamos devagar. Não é tão fácil assim. Tá nos planos a gente se afastar, como você pediu pra mim. Mesmo, galera, o Dilcinho, Pouco a Pouco. Essa música é muito massa, né, gente? Muito top, eu gosto de ouvir ela também. Gente, vamos para a segunda música então? Essa música começa falando de troca. É com 2 cantores sertanejos. Ah, vou falar logo, ó. Eu vou trocar meu celular no Nokia tijolão. Toca um pedaço pra gente, hein? Eu vou trocar meu celular. Sim, gente, essa música é muito massa, né? Tijolão. Eu vou trocar meu celular no Nokia tijolão, que só manda mensagem e faz ligação. Muito top, né? Boa, do Jorge Mateus. Eu escuto um monte deles, mas eu vou falar só dessa, que é uma das que eu tô escutando bastante atualmente também. Bora pra terceira música, então? Qual será que é a música? Gente, ó, eu vou falar agora de uma cantora. E se a gente tá falando de sofrência, ela não pode faltar. Vou dar uma dica, começa com Mar, termina com Urilha. É da Marília Mendonça. E olha só, essa música que eu tô escutando bastante dela, velho, é muito top mesmo, no mundo do sertanejo aí. É mais ou menos assim. Você virou saudade aqui dentro de casa. É, toca pra nós aí. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você pode ir pra sala. E nem se importa mais saber do que eu sinto. Poucos metros quadrados virou um labirinto. Bom, gente, que massa, né? Essa música aí, Graveta, da Marília Mendonça. Ela faz parte do DVD que foi gravado em todos os cantos, né? Se eu não me engano, ela gravou pelo menos uma música de cada uma dessas do DVD, né? Nas capitais do Brasil, ou pelo menos na maioria das capitais do Brasil, né? E ficou muito massa, gente. Ficou muito top mesmo. Bom, gente, vamos agora pra quarta música. Olha só, eles também não poderiam faltar aqui. É uma dupla, Henrique e Juliano. A música que eu sempre tô escutando deles é... Eu sei que ela tá na cidade vizinha. Cidade vizinha, toca aí pra gente um pedaço. Eu sei que ela tá na cidade vizinha, mas eu preciso da boca dela na minha. Ai, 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 ai. Talvez essa hora saiu do banho, tá se arrumando pra sair com as amigas. Ai, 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 ai. Tomara que saia e dê tudo errado e volte mais cedo, sem ninguém do seu lado. Saia dentro de nada e sinta saudades aqui do meu quarto.
Gente, muito top também essa música da Cidade Vizinha, né? Eu gosto bastante. E pra encerrar, vamos pra quinta música, né, que é uma das sertanejas que eu tô mais escutando agora, é Eu Não Iria. Quem canta ela é o Gustavo Lima, o embaixador. Se eu fosse você, eu não iria. Ninguém merece eu ficar cantando, né? Equipe, produção de eu mesmo, né? Toca um pedaço dessa moda boa pra nós aí, ó. Se fosse você, não iria. Não dá pra esquecer. E quanto mais distante, mais seu coração vai me querer. Eu não iria. Melhor ficar assim. Chegando em casa, vai se arrepender e vai voltar pra mim. Gente, muito legal, né? Bom, eu sou suspeito pra falar porque eu gosto desse sertanejão aí. E ó, eu só falei 5, hein? Mas tem um monte que eu gosto de escutar. Tem também, eu não vou colocar aqui quando ficar longo, mas tem uma cantora que eu gosto muito, que é a Tainá Bittencourt. Então é, nem o Google acha, e uma outra é Moda Dolorida, que é mais ou menos assim. Olha o que se fez com a minha vida, virei refrão de moda dolorida. Procurei depois pra vocês, e é muito massa também. É uma cantora, ela canta muito bem. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. É isso, não esqueçam de se inscrever, de ativar o sininho, de comentar aqui embaixo. Você gosta de música sertaneja? Sim ou não? E você não precisa estar sofrendo pra gostar, né? Eu mesmo tô feliz e gosto muito da música aí. Então, gente, antes de ir, vou falar pra vocês, se vocês gostarem de conteúdos desse tipo, comentem aqui, demonstrem isso em like, porque eu posso fazer na sua frente outros estilos de música que eu escuto bastante. Por exemplo, quais as músicas gospels que eu mais gosto de ouvir. Que eu sou meio eclético, né? Então tem muitas músicas que eu gosto de ouvir. E coloco aqui pra vocês, tá bom? Um abraço, fiquem com Deus e até a próxima.